Essas coisas não sangram. Isso não é natural. Para cada promessa de tesouro submerso, existem em média 90. Um dos seus amiguinhos virou comida de peixe. Você fisgou um grande. Um aliado foi eliminado. Vou te dar um desconto de pescador. Um aliado foi eliminado. Um dos seus amiguinhos morreu. Pobres almas. Foi eliminado.
sublime. Você fisgou um grande. Um aliado foi eliminado. Um dos seus amiguinhos morreu. Faça gororoba das tripas dele. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi eliminado. Não, ok. Causando baixas na tripulação primeiro. Bem pensado. Neutralizado. É assim que eu gosto de ver. Qual o valor? Faça gororoba das tripas dele. Um aliado foi eliminado. Double kill. Pegou o capitão e o comparsa. Killing spree. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Double kill inimigo. O sino tocou duas vezes.
você fisgou um grande. Double kill. Um inimigo foi eliminado. Double kill. Sua equipe afundou uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. Um aliado foi eliminado. Um dos seus amiguinhos virou comida de peixe. Foi eliminado. Um dos seus amiguinhos morreu. Das tripas dele. O inimigo foi eliminado. Double kill, causando baixas na tripulação primeiro. Bem pensado. Triple kill, mais três nas profundezas. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe afundou uma torre. Yeah.